I like it.
Vocês não imaginam o que as mãos do Jamie fazem. Vocês não imaginam. Vocês têm que acertar na parte branca do cubo ou vocês perdem pontos. Ou se vocês não acertarem na parte branca. Vocês já perdidas? Já estou tudo ligado.
foice vermelho. Tá, tem que ser assim. Ali, troca, foda-se. Puta que pariu, estás fodido agora. Anda agora. Já posso fazer vida, até ficar lá. Weekend. Caralho. Eu acho que é melhor, não? Show me how to love, maybe I'm going through the problems. You don't even have to do it.
agora! Foda-se! Vou mudar a categoria! Yeah.
segundo não faz falta. Só pensava com o Eminem no rap. Circling his vultures, negative, never tears. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to burn, I was born for this. Whip, whip. Não corta, pode. Posso ver, mas se queres
queres que eu faça para ti, meu? Passa. Pois é. Diz que é da espada. Aí, ó. O jogo ficou legal. Pô. Ah, já vou só dar um down. Pô, o jogo ficou isso. Já acabei. Já foi muito. Meu Deus.